I was knocked down, heard the countdown through the haze in the face of defeat, yeah. I was ruled out with no bailout on my own. Gente, estamos aqui no nosso jantar de Réveillon, né? Feliz ano novo. Nossa, tive um déjà vu aqui agora. Gente, depois de toda essa comilança, ainda tem chocolate. Nossa, não dá pra ver nada. A gente tá aqui no Sky Window. Gente, esse bar é super badalado em Paris. Ele fica na cobertura do hotel que eu me hospedei, no Hyatt. Eu fui tentar fazer uma reserva de jantar de Réveillon, mas já tava super lotada, não tinha mais. Mas a vista é sensacional, dá pra ver a Torre Eiffel toda iluminada, o prédio é super alto, bacana. Gente, estamos aqui no nosso jantar de Réveillon, né? No Maillot Restaurant, no hotel Hyatt. Hyatt Paris Étoile. E nós estamos aqui no nosso jantar de Ano Novo. Fala, porque ninguém vai ver, eu estou gravando só você. Je n'ai pas le parfum, même 8 fois, maintenant, question de parler. Tá falando bem, tá falando bem. Oui? Merci. Nossa, tive um déjà vu aqui agora. Gente, estou comendo vieiras e tá uma delícia. Alors, ça c'est une petite sauce, c'est la sauce. Oui. Et ça c'est des champignons. Et ça c'est de la purée.
la purée de pommes de terre. Okay. Et celle-là, franchement, surtout celle-là, magnifique. Oui. Parce que c'est les champignons de Paris, c'est vraiment. Je ne purée, je ne pas aller. Voilà, c'est, ça c'est le poivre. Ouais, non, c'est pas très très poivré. Non, c'est de la sauce au vin avec des oignons. Ah, tu... ah yes. Vous êtes youtubeur? Yes. Ah, mais c'est bon, comme ça je vais me voir sur YouTube. Magnifique. Okay. Voilà. Donc, est-ce que vous voulez que je vous ramène du pain? Il faut rendre ça. Du pain. Du pain avec du pain. C'est quand même un cookie, tu penses? Non, non. Mais vous êtes choqués? Non. Ok. Merci. Merci. Voilà. Okay. Merci. Merci. Voilà. Merci. C'est les œufs pour moi. Mais les œufs neufs. C'est bébé au tout. Você que tá bebendo devagar. É verdade. Gente, essa taça aqui na verdade é a taça do André. Eu troquei porque eu não tô bebendo. Na verdade, ele bebeu essa taça aqui e vai tomar a minha, porque eu não tô bebendo. Né? Gente, a carne é grande, hein? Não vou dar conta, não, mas o André já começou a cortar ali. I was knocked down, heard the countdown through the haze in the face of defeat, yeah. I was ruled out with no one left, all alone left to bleed out. But I rose up from the ground, just like I was moved down. Gente, estamos sobremesa agora. Vamos experimentar. Tá, né? Com chocolate. Bon appétit. Gente, depois de toda essa comilança, ainda tem chocolate chão. Ainda tem chocolate chão. Se tu quer esse pour moi, c'est royal. Ça va pour les vegans. On a vraiment des droits. C'est pas grave, j'ai donné déjà ça. So I've been told that I should fold and give in.